Olá, crianças! É a professora Rosana. Tudo bem com vocês? Hoje vamos ouvir uma história muito bacana. Viviana, Rainha do Pijama. Viviana, Rainha do Pijama. Numa certa manhã, Viviana acorda animada. Se senta na cama, braços para cima, toca espreguiçar. Então, para um pouquinho e começa a pensar. Quando os animais vão para a cama dormir, que tipo de pijama costumam vestir? Já sei! Vou dar uma festa! E quem vier com o pijama mais animal vai ganhar um prêmio sensacional! Então, pega seus lápis, canetas, lápis coloridos para fazer convites e mandar aos amigos. Checa os endereços no mapa direitinho. Logo ela saberá, entre todos, qual é o que tem o pijama mais animal? Caro Leão, no meu aniversário vou fazer uma festa do pijama de arrasar. Vai ser uma festa bárbara e vou premiar o melhor pijama. Você pode vir? Responda logo. Com afeto, Viviana, Rainha do Pijama. Cara Viviana, sou o rei da floresta. Meu negócio é caçar, bramir e rugir. De dormir também eu gosto um bocado. Solto meu rugido e viro pro lado. Meu real pijama é coisa de rei. Coberto de coroas, sei que vencerei. Com afeto, Leão 30. Caro pinguim, por favor, venha à minha festa. Muito louca a festa do pijama. Vai ter danças e o leão também. E o prêmio para o pijama mais elegante. Com afeto, Viviana, Rainha do Pijama. Olha, quando você vai dormir nessa terra gelada, que tipo de pijama é o que mais lhe agrada? Cara Viviana, eu chamo a minha terra de escorrega no gelo, pois desço dessas colinas roçando meu pelo. Deslizo até a borda e mergulho no mar. Meu pijama é o mais legal, ninguém pode negar. Cheio de trenós e de belos esquis. O prêmio já é meu, você pode apostar. Com afeto, pinguim. Caro jacaré, você pode vir à minha incrível noite do pijama? Vai ter música, também o leão e o pinguim. E um prêmio para o pijama mais sensacional. Com afeto, Viviana, Rainha do Pijama. Olha, senhor jacaré, todo cheio de dentes. Que tipo de pijama o deixa contente? Cara Viviana, com essa dentadura para cuidar, encontrei uma forma de me lembrar. Meu pijama é cheio de escovas de dentes. Além de bonito, é o mais diferente. Não existe igual nas barracas do rio. O prêmio já é meu, nisso eu creio e confio. Com afeto, jacaré. Cara girafa, vem à minha festa do pijama. Vai ser sensacional. E vamos escolher o pijama mais animal. Cara Viviana, neste planeta azul e verde que Deus nos deu, não existe ninguém mais alto do que eu. Meu pescoço comprido já tem sua fama, com a cabeça no céu e os meus pés na grama. Meu pijama tem nuvens de cima e embaixo. Pijama mais bonito por aqui não há. O prêmio já é meu, a vitória é pra já. Com afeto, girafa. Povo, você está convidado para uma tremenda festa do pijama. Vai ter brincadeiras e também o leão, o pinguim, o jacaré e a girafa. E um prêmio para o pijama mais bacana. Com afeto, Viviana, Rainha do Pijama.
Cara Viviana, duro é vestir pijama debaixo d'água todos os dias, ainda mais quando se tem 8 pernas escorregadias. Mas agora que estão numeradas de 1 a 8, ficou mais fácil que comer biscoito. Com o mais lindo pijama de todo o mar, não tenho dúvida que vou ganhar. Com afeto, povo! Para o macaco. Estou organizando uma noite do pijama que vai ser demais. Vai ter música, também o leão, o pinguim, o jacaré, a girafa e o polvo. E um prêmio para o pijama mais chocante de todos. Com afeto, Viviana, rainha do pijama. Cara Viviana, no alto da bananeira vivo a balançar. O meu pijama de bananas me faz sonhar. Sonho com bananas. E as como feito macaco. Com esse pijama chocante, o prêmio já está no papo. Com afeto macaco. Caro urso, por favor, venha à minha festa mundial do pijama. Vai ter um tremendo bolo de aniversário, também o leão, o pinguim, o jacaré, a girafa, o polvo e o macaco. E um prêmio para o pijama mais espetacular. Com afeto, Viviana, rainha do pijama. Cara Viviana, quando chega o inverno, só hiberno. Quer dizer, durmo, durmo sem parar. Antes de começar meu mergulho no sono, não faço outra coisa. Como, como e como. Mel é o que eu mais gosto e ele sempre me espera. Quando acordo pro café, já na primavera. Meu pijama é muito doce, dormir nele me faz bem. Esse prêmio é meu, não tem pra ninguém. Com afeto, urso. O dia da festa finalmente chegou! Viviana, sorri muito alvoroçada e vem receber toda a bicharada! Ela vai dar um prêmio como nunca se viu pro pijama mais louco que já existiu! E na festa tem música e dança! Tem brincadeiras e, além do mais, as incríveis loucuras dos animais! E um bolo! Logo chega a hora de julgar o pijama. Os bichos fazem fila quando ela chama. Viviana, olha bem, pois não pode errar. Todos eles são bons, mas o melhor qual será? Mas esperem, que é isso? Todo mundo amontoado. O concurso de pijama está muito bagunçado. Os animais discutem, mas que bafafá. Agora eles pulam e se põem a gritar. E o vencedor é... você, Viviana, rainha do pijama. Quem é a dona do pijama mais animal? Assim como ele, não tem igual.